Passos para o retrocesso. Vomitando hipocrisia. Indomável. Burguês. A morte do burguês é ver o pobre frequentando o mesmo espaço que ele frequenta. Burgueses estão tomando o Congresso, está tomando a política. É o Dória oferecendo ração para pobre em São Paulo, é o Temer autorizando o trabalho escravo. Esse é o objetivo dos burgueses, dominar nós trabalhadores, nós a classe baixa. Foda-se esses burgueses. Não vamos ajoelhar perante ao domínio da fera capital, nem política.